Vamos lá, Espanda trazendo para vocês aquele tradicional leitura do Patch Notes no NetPotes, né, do Elder Scrolls. Bem-vindo ao Elder Scrolls Online versão 8.0, o próximo capítulo, High Isley. Visite o lindo e bonito arquipélago das Sistres, bem ao sudeste do continente de Tamriel, e mergulhe na cultura e os segredos da cavalaria dos nobres povos bretões. Galera, isso aqui é patch notes de PTS, né? Então, lembrando sempre que as coisas podem mudar até ele sair em junho, né? Nós estamos ainda em abril, então até chegar lá, muitas mudanças teremos, né? Então, temos aqui capítulo High Isley, nova zona, tudo isso. Se você não viu, tenho minhas impressões sobre o High Isley, né? O que, que é o High Isley, como chegar, como criar, como baixar o PTS. Eu recomendo, quem nunca baixou, infelizmente o PTS é só no PC. Não existe PTS nos consoles, né? Mas é muito interessante, quem nunca participou, fazer parte disso aí e testar, tá? Vai ter o novo conteúdo, né? A nova ilha, esse arquipélago, aí vai ter umas novas Volcanic Vents e Lava Vents, que são coisas, né, que acontecem no mapa. É tipo os Dolmen desse mapa. Aí o novo sistema, né, que nós temos é o Tales of Tribute, um novo jogo de cartas tático que está crescendo em popularidade nas tavernas de Tamriel, e você pode aprender a jogar, e tem lá os decks e as cartas. Explica, né, como é que funciona, tem recompensas e tal. Tudo isso vai estar disponível se você quiser testar o jogo de cartas, né, tá disponível já no PTS também. Virão dois novos companions, a Ember e a Isobel. A Ember é uma Khajiit Sorcerer e a Isobel é uma Breton Templar, né? Então já completa aí as classes do jogo inicial como companions, né? E aí tem também, né, além de você vai poder usar os companions, testar os companions. Quando você tiver eles disponíveis, né, cada companion possui uma habilidade de perk passiva e dá um benefício enquanto o companion está ativo. Eu esqueci de falar isso no vídeo. Então, isso aí, quando você maximiza, né? Isso aí a gente fez já com a Mi e com o Bastion. O Bastion dava lá poção melhor pra gente, né? Chance de vir poção melhor, e a Mi dava um bagzinho que vem ou mais gold ou mais recompensa de mobília, etc, né? Então, cada companion, quando você maximiza, faz toda a história, eles liberam isso, todo mundo dá conta, né? Todos os personagens da sua conta, não só o personagem que é BFF do companion, tem acesso a isso, né? A Ember's Intuition providencia uma chance de adquirir carteiras de ouro quando você faz pickpocket, enquanto a Isobel te dá a Isobel's Grace, que te dá a chance de recuperar um pack de um cavaleiro morto quando você derrota os World Boss, e tem muitos suprimentos, né? Então vai bem específico no caso da Ember, só quando você faz pickpocket tem chance de vir mais gold, e da Isobel, quando você mata o World Boss, tem chance de dropar. Para isso liberar na sua conta, você tem que maximizar o raporte com os companions, tá? Aí tem a trial que nós já fizemos, né? Contei a história lá, como é que a gente fez o trial. Dread Sail Riff, recomendo pra galera que curte fazer um Dance Revolution de alto nível. Bem interessante. Tem aí os novos sets. Eu expliquei sobre esses sets, né? Esses sets aqui tem pouca diferença do que eu vi. É a mesma coisa, na verdade, eles não mudaram, né? Tá lá no vídeo que eu expliquei, ó, o Druid's Braid, né? Craftado, 12 peças. O primeiro set do Ezio que tem 12 peças. Tudo isso aí tá disponível no canal. Lá na minha... O que que eu achei, né? Do High Isley, né? Minhas impressões. Esse Order's Wrath, Serpentes de Disdain também. Esses itens de trial também, né? Os míticos também, tudo explicado lá também. Expliquei como é que funciona, mais ou menos, né? E nos novos antiquities, você vai poder fazer uma estação druídica de provisão quando você junta todas as pistas em High Isley. Eu acho que é uma forma de fazer comida diferenciada, será? Não vai dar nenhum benefício, é só diferente, né? Um megalito druida, um helm de navio e... uma pista para o Night Hunter's Call. Olha que interessante. Vai poder ser encontrado no High Isley, né? Beleza. Aí tem aqui os novos colecionáveis: Ancestral Breton, Steadfast Society, novas tatuagens, montarias, emotes, costumes, mementos, os decks do Tales of Tribute, novas tinturas, né? Tinta
prateada de cavaleiros, o roxo do Pindanonha, Cerulean Royster, Crimson Cardship e Patrons Gold, né? Então são duas conquistas já ligadas ao cartão, né? Ao jogo de cartas. Aí tem novas 120 novas conquistas. Quem gosta de conquistia platina, caçadores de pontinhos vão se alegrar. 21 novos títulos, novas casas. High Hollow Road e Ancient Anchor Bert, né? Que esse você pode encontrar a casinha, né? Uma pousada. Várias mobílias, 50 novas mobílias, babababababá. Bom, chegamos na parte mais interessante, né? Isso aqui, as mudanças, eu já tinha falado sobre isso também. Agora vai dar para salvar o Mundus Stone, né? Ainda obrigado, os animais. Você vai poder salvar o seu build no Armory, que é gratuito para todo mundo. E agora vai poder salvar também o Mundus. Isso é muito bom, né? Muito legal na hora de você precisar trocar de build. Vai ter suporte ao AMD Fidelity FX Super Resolution, FSR. Isso aqui é uma tecnologia que a AMD desenvolveu e é de código aberto. Você não precisa ter uma placa AMD para poder usar. Isso vai funcionar no PC, tá, galera? Talvez futuramente saia para o console. Por enquanto, ainda não, tá? Então, quem tem acesso a essa tecnologia, né? Ela vai estar disponível. Ela basicamente ela renderiza numa resolução menor e aí ela multiplica. Ela é a resposta da AMD para a tecnologia DLSS, que também já está disponível no ES. Então agora tem as duas alternativas. Principalmente para a placa gráfica mais antiga, né? A galera vai poder ter aí uma fidelidade gráfica melhor, sem tanto custo. Isso é muito bom, né? Então aqui tem algumas coisas, né? Recomendamos colocar na qualidade ultra e aí vai reduzindo conforme você vai vendo. Você vai ganhar ganhos só com isso, né? Especialmente em cards mais antigos, né? Em placas mais antigas. E o FSR 1.0 funciona melhor com um anti-aliasing de qualidade melhor. Então, recomendamos deixar no TAA se você, né, ligar o FSR. Mas pode usar também com FXAA, também pode testar, né? Mas eles recomendam o TAA, tá? Tem uma melhoria também no Quick Slot. A gente vai ter, o pessoal do console já tem, né? Uma das coisas que o console tem e o PC vai ganhar. Raras coisas, né? Que o console veio primeiro. Que é a possibilidade de você ter a roda do Quick Slot. Você vai poder configurar independente, né? Vai ter aliados, mementos, emotes e ferramentas. São quatro, além de ter a normal, né? A gente vai ter aí disponíveis, você vai ter consumíveis, né? Ferramentas vai ser consumíveis. Mementos, emotes e aliados para você poder usar, né? Você vai poder colocar qualquer emote no Wii também. E os emotes, quando utilizar o gamepad, pode ser usado através do Quick Select. Vai poder escolher a música do jogo que toca no começo, né? No audio settings. Qual capítulo você quer que toque, né? Apesar dessa música do Hayase tá bem interessante. Pode ser que alguém tenha, ai, saudades do tempo e tal. Aí você vai poder, ai, eu gosto muito da versão do Somerset. Você vai poder colocar no começo do jogo, né? Essa música. E novos modos de acessibilidade, né? Agora tem uma nova tela de pregame, né? Que antes de logar, ele te dá a opção de acessibilidade. Você pode usar o gamepad, mas aí vai usar tipo ou teclado ou gamepad. Se você não quiser, você pode desabilitar, tá? Você vai também poder se mover através de todos os elementos da interface gráfica do jogo usando apenas input digital, não precisa mais analógico, tá? E vai ter mais opções de acessibilidade no futuro, né? Fique de olho. Aí, quando você baixa o PTS, que é uma versão separada do jogo, né? Você vai ter lá, você pode fazer um template. Quem nunca fez, eu recomendo. Se tiver espaço e banda para isso, baixa e testa. É muito legal. Você cria o personagem lá, 3600 CP, com bag e tudo. Vem um monte de coisa dentro dos bags, tudo cheio, para você testar as coisas, né? Que mais? Tem algumas coisas que eles estão falando, né? Que o Woken Soul Ring, o Sea Serpent Coil Mythic, tem os ícones não corretos, né? E não afeta a funcionalidade, eles estão funcionando. E o Perfected Pearlescent Ward não tá funcionando, tá faltando as armas, tá? Isso aí eles sabem que tá assim, não precisa abrir ticket. A ideia é essa, você vai lá, testa, abre ticket e fala pros animais, ó, tá com esse problema. Então, problemas. Você não pode usar, entrar na fila de qualquer atividade quando estiver usando o modo de joystick. Tales of Tribute, cheio de problema. Quando jogar contra o NPC, eles fazem decisões ruins, eles não têm inteligência artificial muito boa. Estão trabalhando para deixar eles mais
espertos para jogar contra eles, melhorando a inteligência artificial. Alguns cards decks estão sem arte ou tem tooltip diferente, você vai ver uma interrogação vermelha, tá? Conceder um match mostra uma tela de vitória, você não ganhou na verdade, né? Mas aparece como se você tivesse ganho. Algumas conquistas não estão aparecendo, alguma informação do tutorial não está aparecendo no tempo correto. Primeiro patrono selecionado no jogo não vai ativar sua habilidade normalmente e algum áudio pode sair ou voltar com alguns problemas, né? Ainda estamos trabalhando para implementar todo o texto espanhol no jogo, né? Hermanitos, eu agradeço a todos, como sempre. Muito obrigado a todo mundo que comprou Crown na Argentina e ajudou a trazer essa conquista de vocês também. Parabéns, viu, galera? Da tradução em espanhol, tá? Enquanto muita coisa tá no patch, vai faltar alguns textos, então eles vão ser adicionados conforme passar a semana. Quem tá acostumado já com a tradução BR, né, não é muito diferente, né, assim também. Bom, vamos lá. Ascend Tides, do Groups e tal, aqui temos aqui. Efeitos não mostra os efeitos, Maliag não mostra a forma, Varalhão não tem um ícone diferente com o Mind Link, o Achievement não tá aparecendo mesmo que você coloque as coisas, aí tem aqui monstros, né, eles arrumam, Dungeon tava com problema, Dungeons tava com problema aqui, Elzeweer também, o Demon Weapon estava com problemas no Main Quest, o que mais? Exploração. Algumas coisas sumiram. Aquelas coisas, né? Arrumaram um monte de bugzinho de quest que tava com problema, a galera, né? Isso, geral do jogo, tá? Eles não só do conteúdo novo, mas do jogo antigo. Vários quests que tinham problemas, né? O Vivek não vai ter dois nameplates quando ele tá flutuando. Murkmari. Quest, vários quests estavam bugadinhos, eles arrumaram, né? E aí a gente chegou na parte também que é sempre bem-vindo e a galera quer saber o que muda, né? Habilidades e combate. Então, as seguintes habilidades agora vão alvejar NPCs neutros de justiça. Tipo Slash, Meteor, Reverse Slice, Soul Split e Stampede. Antigamente você não conseguia alvejar os NPCs com essas habilidades. Agora vai poder. Arrumou um problema onde a fonte de DOT, né, de Damage Over Time, dos efeitos... podia ainda errar alvos invisíveis ao invés de atingi-los e remover a invisibilidade. Arrumou um problema nas habilidades que batiam em múltiplos alvos, podiam fazer Health Desync. O que é Health Desync? Assim, parece que você tá com vida, mas você não tá. Quando você vai ver, você morreu. Quem já passou por isso no ESO, né? Se você joga faz um tempo, você já percebeu isso, tá? Em alguns casos, podia falhar de fazer o bounce quando você atingia alvos que estavam bloqueando. Todo dano retornado de ataques de jogador, tais como Spike de Armor Cut in Defense, que é do CP, agora pode ser bloqueado e esquiva pode ajudar a counterizar efeitos disso aí, tá? Arrumou um problema onde... Inúmeras habilidades não estavam obedecendo Line of Sight. Watch Wind, Blazing Shield, Bone Totem, Caltrops, Crescent Sweep, Elemental Storm, Expert Hunter, Frozen Gate, Grave Robber, Impaling Shard, Lacerate, Mage Light, Negate Magic, Permafrost, Power Extraction, Restraining Prison, Revealing Flare, Solar Barrage, Spear Shards. Quer dizer, a maior parte das habilidades que pegavam nos caras através dos muros e tal, não vai mais pegar. Diz as Animax, né? Vamos ver se eles vão conseguir fazer esse feito. Agora, classes específicas. Começando com o Dragonite. Ardent Flame, Fury Breath, Engulfing Flames. Reduziu o dano do Morph no máximo de 10% para 6%. A soma total de Weapon Spell Damage para chegar no cap permanece o mesmo. Nerfzinho para o Dragonite, que estava muito fortinho, né? Draconic Powers, Dark Tales, Choking Tales. Reduziu o custo do Morph de 4.000 para 3.500. Isso aqui é aquele para prender os caras no chão. Spike de Armor. Aumentou o Damage Shield do Morph em 24%. Deu um buffzinho aqui, né? Esses dois são buffs. E Earthen Heart. Fragment Shield. Aumentou a duração do Measurement garantido de 5 para 6.6. Base, né? Vai chegar no número se você tiver o Eternal Mountain passivo e maximizado. No geral, deu uns buffzinhos aqui, só meio que reduziu um pouco o dano, né? Do Fury Breath. Tava muito forte, né? Então, o Engulfing Flames reduziu de 10% para 6%. Necromancer, Grave Lord, Shocking Siphon, Mystic Siphon. Esse morph agora aumenta seu Health, Magic, Stamina Recovery até 150 enquanto estiver ativo, ao invés de restaurar 1260 mágica na duração. Interessante, né?
bom. É um buff pra stamina, né? E tanque também. Bone Tyrant, Bone Armor. Bacone Armor, esse morph agora tenta puxar alvos válidos uma a cada 2 segundos. Antes era a cada 3. Melhorou ainda, né? Eu gosto desse skill aqui pra pegar os Necro, né? No PVP é bom. Você bate nele, ele te puxa. É muito bom. Death Sight, ruim no sight. Esse morph agora dá dano de sangramento ao invés de físico. Olha! Esse morph agora aplica o efeito hemorragem no dano. Esse efeito é muito bom. Esse efeito aqui dá 10% a menos de vida para os inimigos quando o inimigo tem. Ele já aplica. É um buff muito bom para isso aqui. Eu prevejo o Stamina Necro usando isso aqui nos builds, né? E o morph agora deixa os inimigos off-balance ao atingir, ao invés de cada terceiro cast. Ficou muito boa, né? Ótimo. Usar foice, né? O Necro tem que usar foice, tá certo. Living Death expande Hexproof, reduziu o custo do morph de 1.680, de 1.680 para 1.670. O morph agora reduz o custo conforme sobe. Tá. Storing Siphon. Mortal Coil, esse morph agora aumenta seu Health, Magic, Stamina, Recovery até 150 pontos do ativo, né? Antes era 1.260 de Stamina. É a mesma coisa, né, Du? Dá uns recoveries ao invés de voltar um número específico, né? Pela duração. Interessante isso aí, né? Vai dar uma melhorada no sustain dos Necro. Nightblade, Assassination, Mark Target, Piercing Mark. Arrumou um problema onde o heal desse morph era mais baixo do que a habilidade básica, aumentou a duração dos efeitos de 30 para 60 segundos no rank 4. Teleport Strike, aumentou a duração do Empower de 3 para 10 segundos, caraca. E esse morph agora dá Minor Berserk pela duração, quer dizer, dá 5% a mais de dano. Também deu um buffzinho aqui em Nightblades, buffzinhos. Shadow, Patch of Darkness, Refreshing Patch, esse morph agora dá Minor Endurance e Intellect por 4 segundos a cada tick também, olha. Veiled Strike, Surprise Attack, arrumou um problema de morph e não tinha upgrade, agora dá 1.1% a mais dano por rank. Siphon e Drain Power aumentou a duração do Major Brutality Sorcerer garantido por essa habilidade do morph de 30 segundos para 20. Eles precisam de um alvo para fazer esses efeitos. O Power Extraction dá Minor Courage por 30 segundos depois de dar dano. Era 20, aumentou para 30, mas precisa um alvo para ter o efeito. E esse morph agora dá Minor Courage por 30 segundos depois de dar dano. Tá bom. Arrumou um problema de habilidades que ignoravam Line of Sight, né? Ele explicou. E arrumou diversos problemas onde o dano podia dar os stats diferentes para escalar. Beleza. E o Sork. Dark Magic Crystal Shard. Esse morph agora ativa de qualquer habilidade não ultimate, ao invés de só habilidades custom mágica. Interessante, interessante. Ó. Talvez botar o Crystal Frag virar um morph vale a pena pra stamina, né? Porque só trocava com mágica e você bota ele trocando com stamina que não seja ultimate, né? E reduziu a chance de proc de 35% para 33%. Uma a cada 3 é a chance. Crystal Apple, esse morph agora causa seus próximos 2 light ou heavy attacks de dar dano. Antes era 1, né? Mas existe um cooldown para evitar que essa habilidade faça que você proc ambos, né? Seus próximos 2 light ou heavy attack dá o dano de bônus, antes era 1. Mas agora tem um cooldown nisso para evitar que ela proc instantaneamente ambos. Não mexeu no dano nem nada, ela continua dando mais dano no ataque. Da Elixir Summoning, olha que legal, ó, deu um buffzinho no Charge de Atronach, aquele que fica dando dano de AoE em choque, né? O AoE dele agora sempre aplica o efeito Concussed, né? É muito bom isso aqui também. Lightning Thorn arrumou problema de os efeitos de habilidade não estavam em sincronia com os efeitos do combate. Mage's Wrath reduziu o custo do morph de 2.400 para 2.100. Você pode realmente castar eles, você pode castar ele para sempre, né? Quer dizer, dá para você ficar spamando, né? E Energy Overload, esse morph agora restaura 1.200 Magic Stamina ao invés de só 1.192 de Magic. Olha, isso restaura, acontece a qualquer momento que você usa um ataque leve ou pesado, em vez de ser só quando eles dão dano. Então, até fica válido pra stamina, né? É mais um ult, porque esse aqui era um ult que usava mais em build mágica. Agora ele volta mágica e stamina, né? Muito bom. Bom, o problema de Mage Source garantido por essa habilidade não estava ranqueando em duração. Blazing Shield aumenta o raio e o morph de 6 para 8 metros para ficar igual ao efeito visual. Arrumou um problema de dano, podia falhar e aplicar em muitos casos. Backslash aumentou o custo da habilidade Purify Light de 2000 para 2660. Power of the Light reduziu o custo do morph de 1700 para 1337.
Olha. Eclipse. Esse morph não escala com status de cura com base em 2000 de health quando triga. Estamos tirando um pouco dos valores de cura que essa habilidade estava tendo quando destacava com status altos. E ao invés de tomar... eles vão colocar... qualquer templar vai poder usar essa habilidade, tipo stamina também, mas os valores vão ser um nerfzinho, né? Todo mundo tava abusando disso aí. Dark Flare reduziu o custo do morph de 2.600 para 2.400. Rite of Passage, Practice Incantation. Esse morph agora permite que você se mova num rate reduzido enquanto canalizando, ao invés de não poder se mover. Olha que interessante, aquele ult, né? Salvador vai dar para você se reposicionar conforme anda. Wild Guardian. Esse morph agora dá 10% a mais de dano, antes era 5%. Quando você pega o... tá, beleza. Quando você pegava a passiva Piercing Magic. E esse morph agora converte o dano para sangramento ao invés de físico. E cada ataque aplica o efeito hemorragia. Caraca, moleque. O urso ganhou um buff agora, hein? Eita, vai voltar. Vamos ver vários ursos voltando aí. Vai dar o hemorragia, lembre-se. Aquele efeito tira 10% da vida dos caras só de ativar. Scott, Deep Fissure, esse morph agora dá Minor Breach para inimigos atingidos pela duração. Antes não dava, era só Green Balance, Healing Seed. Corrupting Pollen, esse morph agora aplica Minor Curvadice para os inimigos na área, dando uma viabilidade em PvE. Arctic Wind, ele agora requer que os inimigos sejam atingidos 5 vezes para ser stunado. Antes eram os 3. Reduziu a duração de stun de 3. De 4 para 3 segundos e aumentou a duração do counter de 3 para 1. Essa habilidade estava muito ofensiva para o Arden, permitindo que ele fizesse o burst perfeito com o Scott para remover o counterplay. Aumentando o count, deve ser menos garantido que essa combinação e requer mais habilidade reativa do caster, enquanto aumenta a duração do tracking, reduz, tirando 1% para completamente evitar o stun. Quer dizer, não sei se vai funcionar muito bem, né, Zenimax? Warden roubadaço, né? Mas tem que ter a classe, né, pra galera... tem que ter a classe pay to win pra galera sem dedos. Senão não tem graça, né, mano? Os caras falam tanto do Sork, mas o Warden tem todos os buffs do jogo e é a classe pra quem tem probleminha, né? Crystallize, zoeira, galera, zoeira. O Warden é pra quem gosta de chamar tatu. Crystallize Slab, agora stuna o alvo quando você dá dano. Para Mestres do Gelo, Wardens estão faltando o Hard Control sem dar algo. Adicionamos um stun à distância. Esse Crystal Slab, né? É aquele escudinho que fica girando e dá dano de gelo de volta pros caras. Então agora vai stunar eles também. Então, pô, vai ficar bom, né? Vai ser interessante. Frost Armor Expansive Cloak aumentou o raio de 28 para 36 metros. E o Northern Storm agora dá 300 Weapon Spell Damage 30 segundos depois de castar. Ao invés de 15% a mais de Max Mágicas, deve ajudar a ser mais impactante tanto como Mágica ou Stamina. Né? Agora aqui, os das armas, né? Os de classe já acabou. Armas, Slitstorm, Reverse Slash, esse morph não dá dano baseado no hit inicial, ao invés disso dá dano em volta dos alvos ao redor do inicial. Permite... isso aqui vai permitir que o efeito de AoE dele aumente ou reduza por bônus, né? E seja calculado separadamente por alvo. Também vai arrumar um problema onde o dano continuamente se tornar... mais fraco conforme ele ia sendo reduzindo pelas defesas dos inimigos. One-handed shield. Há um problema de passiva desse morph falhava de aplicar em alguns casos. Power Bash. Esse recentemente agora reduz o custo do seu próximo Power Slam 50% ao invés de aumentar o dano em 33%. Estava bem forte, né? Heavy Armor. Os bônus de Bash dão 30 a mais de dano por peça de Heavy Armor, ao invés de só 3% a mais. Vixe, vai ficar mais forte o Bash ainda. Vampire, Blood Friends. Essa habilidade, os morphs agora dão 5 stacks ao invés de 10. Total de Weapon Spell Damage não mudou, né? Então ela dá até 5 stacks, antes era 10. E o custo agora aumenta em 360 por tick, antes era 250. Ixi, vai ficar mais tenebroso, né? Baseado no feedback que a gente viu, decidimos melhorar um pouco para deixar ela mais rápida, né, e agressiva, e reduzindo um pouco o risco, que a recompensa não estava tão boa quanto antes. Estão fazendo ainda testes. Feed, essa sinergia agora te cura a vida inteira depois de você castar no alvo, né?
delicioso, vampiro que drena arrumou por ver as habilidades mortas. Podiam ser refletidos ao invés de não de serem raios. Parem de se drenar. Lobisomem. Sinis Bounty. Esse morph agora dá mana endurance e fortitude por 20 segundos depois de castar, ao invés de health e stamina baseado na cura. E o Sinis Rage, o outro morph, reduz o custo da habilidade de 5.000 para 3.700 e aumenta a duração do Major Berserk e o dano de 6 para 10 segundos. Silver Bolt arrumou um problema, os morphs falhavam de reconhecer como habilidade de stamina para certos procs. Mage's Guild Equilibrium arrumou um problema, as habilidades não poderiam ser castadas se você tivesse menos de 6 mil de vida, mesmo se o custo fosse menos de 6 mil. Fire Rune arrumou um problema de explosão das habilidades morphs não poderiam ser vistos pelos inimigos. Isso aqui eu mencionei de passagem, né? Mudanças no sistema de CP. Adicionar as seguintes estrelas para o Might, né? Exploiter. Aumenta o dano feito contra inimigos off-balance em 2% por estágio. 5 estágios, 10 pontos por estágio. Então 10% a mais para inimigos off-balance. Está retornando, né? Força, isso aqui o PvE, a galera gosta bastante. No PvP é útil também, dependendo do build, né? Force of Nature aumenta o seu penetração ofensiva em 900 para cada efeito de status que seu alvo tenha. Um estágio, 50 pontos. Esse aqui é bem poderoso, né? Ele pode funcionar muito bem também em grupo organizado de PVP e também no PVE, né? Na hora de queimar, quanto mais dot efeito que o inimigo tiver, mais dano penetra. Estamos ajudando esses novos para ajudar no feedback que as pessoas trazem, né? O off-balance falhando de ter poder em grupo e uma forma de penetração sem ser sets ou light armor builds. Rebalanceamento de números e progressão de alguns nodes, né? Isso aqui, agora essas dão 3% com dois estágios. Antes eram 5 estágios, né? 2%. Então isso aqui dava 10%, 10%, 10%. Agora dá 6. Aí tem os de dano, tem os de redução de dano, tá? Esse, o Backstabber, esse node agora dá, antes era 3 por estágio, agora 2%, reduziu o dano. Cut in Defense, agora ele escala com maior do seu físico ou Spell Resistance ao invés do Max Health. Fighting Finesse, esse node agora dá 4% a mais de dano crítico e cura em 2 estágios, né? Antes eram 10 estágios. Overload, agora dá 2.560 de Oblivion Damage por estágio. Antes era 2.000, aumentaram isso aqui. Repost, esse node agora aumenta o dano feito com seu próximo ataque, 33, ao invés de ser 4.800 flat. Wrathful Strikes, esses nodes agora dão 41 Weapon Spell Damage para os efeitos, antes eram 33, deu uma melhorada nesses aqui, né, para voltar. Muitas das habilidades requeriam muito engajamento ao invés de fazer uma corrida de guerra e injetar um Power Creep no sistema, resolvemos tirar um pouco do impacto deles para fazer com que eles esperam dar um pouquinho mais de poder. Quer dizer, um nerf no Champion Points de novo, para fazer com que a galera nem fique... Não fica todo mundo usando mesmo, né? Ai, Biting Aura, Deadly Aim e Macerate Arms. Todo mundo usa esses aqui, né? Porque não vale a pena usar outros. Eles vão lá e reduzem pra fazer com que a galera mude. MMO é assim, ó. Todo mundo tá usando MMO build, alguma coisa tá errada. Vamos trocar? Bora. Companions, né? Aqui os Companions vão acontecer. Vai ter retículos, algumas coisas que eles arrumaram. Progressão... dobrou a quantidade de progressão de Companion ao fazer os quests repetíveis solos, Fighters Mage e Undaunted Guilds. Vai ser mais fácil de upar, né, os Companions. Agora eles vão te seguir. Tem uns probleminhas que eles tinham, né? Itens que pertenciam ao Night Mother's Embrace agora vão Item of Mother's Embrace, para evitar ter... É sempre confuso, né? O Night Mother's Gaze e Night Mother's Embrace. Então vai ter dois, vai se separar. Consumíveis arrumou um problema de poções que garantem invisibilidade e não vão quebrar quando você toma dots. Frenzy de Momento arrumou um problema de set terminava antes, quando você usava o Forward de Momento. Eles vão estender a duração do Momento Rally, permitindo que você crie stacks ainda depois que acabar, né? Draugr King... esse frenzy de momento é do Vatechan, né? A arma do Vatechan. O Draugr King aumenta o dano feito em 330 e reduz a cura em 10%. Deu um debuffzinho, né? Ao invés de fazer com que os inimigos tomem mais dano a cada 9 segundos. Sempre foi capaz de dar bastante quantidade de dano com sustain, né? Em alguns builds single target. Nós gostamos do gameplay e a atrição que ele fazia.
ele estava muito forte para single target e o efeito reverso em AoE. E as builds de atrição naturalmente dão menos dano e são mais difíceis de matar. Então, ganhar uma fonte de poder sem requerimento de escala criava uma situação de era muito forte em bruisers, tais como Dragon Knight e Necromancer. A habilidade de aplicar dano vai trazer um pouco dos encontros de AoE, enquanto mantendo um pouco de... um nerfzinho, né? Agora, antes era 617 a mais de dano, qualquer dano que você fazia. Agora é metade e reduziu a cura, né? Em vez a cura que você recebe é reduzida em 10%. Nerfaram o Drawdicker. Elemental Catalyst, os efeitos são visíveis apenas para quem veste os inimigos, reduziu que ele colocava nos encontros, né? Glorious Defender agora faz que você esquive todos os ataques feitos contra você na próxima vez. Ao invés de ser um ataque só. Monster Masks. Cargueda arrumou um problema onde o dano desse set não estava escalando com a AoE. Esse set agora dinamicamente escala com o maior do seu Weapon Spell Damage ao invés de só o Weapon Damage. O dano desse set aumenta em 10% por efeito negativo. Antes era 2, mas tem um cap de 300%. Antes não tinha cap. Mephala. Não aparecia os efeitos. Tremor Scale aumentou a duração do 7, antes era 8, foi para 15. Aumentou o cooldown de 8 para 10. Aumentou o dano feito em aproximadamente 4%. Ó, Tremor Scale voltando, hein? E esse 7 agora reduz a armadura do inimigo em 8% ou maior do seu físico Spell Resistance, ao invés de ser 2.395 só, né? Zan, esse 7 agora dá um tether pro alvo e dá dano a todos os inimigos que tocam ele, ao invés de ser um raio que só atinge um cara. Ô, legal, hein? Reduziu o dano base em aproximadamente 52%. Aumentou a duração de 6 para 10, aumentou o cooldown de 18 para 20. Chance de garantido de burning. Agora precisa de um crítico de light ou heavy attack, ao invés de ser só light ou heavy attack. A chance de proc permanece a mesma, só que ele só proca quando dá crítico. Depois do ajuste, um update para permitir que o set desse, o Zan saiu, ninguém tava usando ele, era meio forte PVP. Decidimos colocar um pouco do dano e vai funcionar em situações de cleave e tal. Querem que a galera use no PV. Harpooner's Waging Kit reduziu a duração do stack para 10 segundos, antes era 1 minuto, reduziu o critical chance de 125 para 110. Então reduzindo, né, para manter ele mais contextual e tal, e tipo, para que usem outros míticos, não só ele, né? Esse aqui é o favorito, mesmo a galera de mágica usa ele, né, porque aumenta bastante o crítico. Shadow Dancer, ele faz que esquive todos os ataques um segundo depois sair stealth e visibilidade com 8 segundos de cooldown, ao invés de causar que você ignore o penalty de speed sneak. Não dá mais 129 stamina recovery no bônus 5. Ah, que é triste. E o Rotgar Shield arrumou um problema de 7, podia procar do stun do heavy attack quando você dava num inimigo off-balance, desbalanceado. Tá, alguns bugs aqui. Mudaram o nome de Clothier para Clothing. Uns livros que tava errado, coisa da casa, miscelânea. Não teve muita mudança em set, né? Só poucas coisas mexeram em sets. Problema de quest, Deshan, a zona, os greetings. Greetings, Adventure. Tá, coisas que eles arrumaram, algumas coisas que não mostravam os leaderboards certinho, interface, e é isso aí, beleza? Então, conforme a gente vai vendo a evolução, né? Vai ter, normalmente são 5, né? Esse é o primeiro, aí depois tem mais umas interações. Ainda tem, como eu disse, tem tempo. Então, em abril, maio, junho, tem 3 meses aí, a galera testando, vendo as coisas. Eu recomendo baixo PTS e teste. Espero que você tenha curtido. Como sempre, se você curtiu, aquele joinha ajuda bastante. Se você não curtiu, não tem problema, deixa o dislike. Coloca aí nos comentários o que você achou mais interessante desse patch notes. E se você estiver procurando uma guilda para juntar-se e aventurar-se por Tamriel no PC Norte América, eu recomendo, prometo, maior, melhor e mais antiga guilda social em atividade do Elder Scrolls Online PC Norte América. Se você estiver no console, eu recomendo o grupo Brasil Teso, que lá tem uma galera bem legal para você se juntar, né? Recrutam por lá no Facebook. Tem aí os links na descrição. Muito obrigado pela audiência. Como sempre, um prazer trazer para vocês. Tradução do Patch Notes. E olha que dizem que eu não gosto de tradução, hein? Quem diria? Ora. Eis que. Valeu, galera. Muito obrigado. Beijo, panão. Vamos lá, e foi nóis. But maggots, writhing in the filth of our own corruption, while you have ascended from the dung of mortality, and now walk among the stars! But you were once man, aye, and as man you said,
Let me show you the power of Talos Stormcrown, born of the North, where my